A gente é a nossa história. Essa é uma frase que me define muito e eu batalho muito para que a nossa história, para que o lugar de onde a gente vem, nossas crianças, nossos jovens, não determine até onde a gente vai. O tanto que a gente pode sonhar. Brazil's more than 5,500 cities will hold mayoral elections this year, but few disputes are as closely observed as the local election in São Paulo, home to 12 million people. And often an important bellwether for national politics. At this stage, months before the campaign has even started, some pundits are predicting yet another proxy race between centre left President Luis Inácio Lula da Silva and his far right predecessor and nemesis, Jair Bolsonaro. The president has already endorsed left wing Congressman Guillermo Bolos to be the next mayor of Sao Paulo, while Bolsonaro seems likely to back the incumbent, Ricardo Nunes. But sat in the middle of these two poles is one of the best known rising young stars in Brazilian politics, Congresswoman Tabata Amaral, who will run for the mayor's job while representing the Brazilian Socialist Party, the same party as Vice President Geraldo Alckmin. Eu tenho muito orgulho desse lugar que eu venho, eu tenho muito orgulho da minha jornada. Eu sou filha de dois nordestinos que vieram para São Paulo em busca de oportunidades, assim como as milhões de pessoas eu nasci, fui criada, minha família ainda mora em uma ocupação na zona sul de São Paulo, e esse local de muita dificuldade, de muitas desigualdades, é, definiu por muitos anos a minha trajetória, tanto com o medo que a gente sentia quando eu era mais nova da chuva, o desespero quando os meus pais estavam desempregados, o que foi lidar com a dependência de álcool e drogas, do meu pai num contexto em que ele nunca foi tratado como doente, essas coisas marcaram muito e marcam a forma como eu enxergo a vida. Tabata Amaral first appeared on the political scene in 2017, being elected to Congress one year later and winning re-election in 2022. Então eu estou aqui porque eu conheço esses dois extremos de São Paulo muito bem. Eu conheço de muito pertinho o que é morar numa ocupação. O que é ter medo de perder sua casa, o que é ter medo do desemprego, o que é ter medo da fome, e eu conheço igualmente tudo que São Paulo tem para te oferecer. Como essa cidade é incrível, como a gente, em tantos quesitos, não perde para local nenhum do mundo, como aqui você pode sonhar. Minha mãe diz muito isso. Eu só pude formar meus dois filhos na faculdade porque eu fui para São Paulo. E uma das razões para eu estar aqui, seja na luta da educação, seja no meu segundo mandato como deputada, ou principalmente como pré-candidata à prefeita, é porque eu conheço tanto é, esses dois lados de São Paulo, isso é tanto a minha história, que a, o desejo de construir uma ponte, de conectar esses lados é, é quase que irresistível, no sentido de que se você sabe o que a educação pública pode fazer na ponta, você não tem opção de não lutar por isso. Despite a series of national state and municipal elections around the country that pit left versus right and Lula versus Bolsonaro, Congresswoman Amaral believes that the center is large enough for her to win in São Paulo. a classe A e a principal razão é porque eu sou do de esquerda demais. A segunda é porque eu não sou de esquerda suficiente. Eu acho isso uh -huh. muito maravilhoso e muito representativo da classe A. Mas, então, acredita, então, que o, que o centro político, vamos falar disso, é grande o suficiente numa cidade como São Paulo para te eleger? Com certeza. É, de novo, o recorte de renda, para mim, é muito importante. Porque, se você olha minhas votações, minhas lutas, minhas entregas, elas falam com o nosso dia a dia, é. Eu estou lutando para que essa BESP deixe de cortar água na periferia toda noite. Eu aprovei um projeto para que o jovem de baixa renda da escola pública receba uma poupança para ele não desistir dos seus estudos. Eu aprovei um projeto para crédito de ensino técnico poder ser reaproveitado numa graduação para que as escolas públicas tivessem absorvente. Se a gente pensa no centro como um local, especialmente a nível municipal, em que a gente está buscando solução, em que a gente está buscando resolver problema. Isso é a maioria da cidade. Se a gente tem coragem e se a gente trabalha para se apresentar para as pessoas que estão numa situação de maior vulnerabilidade, talvez o centro, no conceito de entre esquerda e direita da classe A, seja mais reduzido. Mas o centro, como local de a gente está aqui para pegar as boas soluções da esquerda e da direita, a gente está aqui para dialogar com todo mundo e resolver, aí tem pesquisa, tem estudo, tem o um que eu vivo na rua de que isso é a maioria da população que talvez nem se interesse muito, ou a pessoa que tipicamente vota em mim, ela nem se coloca como de esquerda ou de direita, porque isso não faz muito sentido para ela, mas ela tem uma inclinação social forte. Ela é contra a desigualdade. though a large part of her platform is based on reducing inequality and giving a voice to comunidades communities. She tends to perform better among voters in wealthy neighborhoods, a dynamic that she'll have to shift in order to win. Entre 2018 e 2022, eu fui a única deputada das mais votadas que aumentou a votação, entre homens e mulheres. E onde eu expandi a minha votação foi justamente no extremo sul e no extremo leste da cidade. Foi onde eu mais ganhei votos. E o único distrito em que eu perdi votos foi na Bela Vista. E aí você me pergunta, por quê? Eu tô há cinco anos me perguntando isso. E acho que são dois movimentos. Um deles é quem mais consome política são as classes mais altas. Que é quem tem tempo de pegar um Twitter, de ler um jornal, quem tá no corre, quem tá pegando ônibus três, quatro, cinco horas por dia, não acompanha tanto esse mundo. Eu não acompanhava a política muito pouco tempo antes de ser candidata. Então é natural que candidaturas consideradas de opinião que não estão na disputa da compra de votos, que não são as escolhidas por lideranças religiosas, locais, etc., saiam na frente em regiões que consomem mais política. Agora, quando você vai olhar para minha aceitação, ela aumenta conforme a renda cai. Então, se as pessoas me conhecem, se elas consomem o que eu estou fazendo, se elas sabem das minhas lutas, eu tenho uma aceitação muito maior nas classes mais baixas. Por isso que eu aumentei de votação proporcionalmente muito mais no extremo sul e no extremo leste e perdi votação na Bela Vista. Porque a classe A em São Paulo, eu brinco que ela é muito nova e pessoal. Ela é muito Lula-Bolsonaro. Enquanto a classe média, as classes mais baixas, quer saber o que está fazendo para resolver a vida delas. E aí esse é o desafio que eu enfrento, me apresentar, Falar da minha trajetória, falar da minha luta, sabendo que isso vai fazer muito mais sentido para quem vem de um lugar parecido com o meu, porque minha luta é muito concreta. E eu não estou muito preocupada se aquela ideia vem da esquerda ou da direita, se vão me taxar de comunista ou de liberal. Eu quero resolver, eu quero aprovar o texto, eu quero aprovar uma solução. E eu sei que essa postura faz muito mais sentido para as periferias. Só que aí com o desafio de você entrar num local. Em que a compra de votos é muito forte, em que as pessoas têm pouca disponibilidade para ler conteúdo sobre política, para acompanhar a política. E aí é o desafio que eu enfrento já há alguns anos. É por isso que minha votação é tão maior na Zona Sul, porque é onde eu sou mais conhecida, onde as pessoas conhecem mais o meu trabalho. E aí, como é que você se apresenta para as pessoas? Redes sociais, imprensa, andando na cidade, fazendo debates. E eu tenho um ano para me apresentar, mas com muita. Não sei se é certeza ou tranquilidade de que as minhas lutas fazem muito sentido para as pessoas que vêm do mesmo lugar que eu venho. Hum. E eu também quero disputar o voto da classe A, é só que esse voto é muito polarizado. Hum. E aí para uma banda eu vou ser de esquerda demais e para outra banda eu não sou de esquerda o suficiente. Sim. Ms Amaral will be 31 next year and if elected, she would be the youngest mayor in São Paulo's history by some distance. A primeira coisa é dizer que não tem idade certa para fazer o que é certo. A gente tem pessoas que fizeram coisas incríveis, muito mais novas do que eu, e pessoas que fazem coisas terríveis todos os dias na política, sendo muito mais velhas do que eu. Se idade fosse sinônimo de competência, de preparo, de honestidade, a política brasileira estava muito melhor do que está hoje. Então, acho que essa é a primeira coisa, e esse é um debate que a população está fazendo e vai ter que fazer. Será que tem alguém muito mais velho, mas que não seja honesto, que não tenha vivência, que não conheça os problemas de perto, que não conheça os extremos dessa cidade? Por si só, resolve? Eu, assim, olhando para o passado, olhando para o atual prefeito, olhando para a política brasileira, eu tenho certeza que não. Então, a primeira resposta é essa. É, a gente precisa de pessoas comprometidas, com garra, dispostas a fazer diferente, querendo dialogar com todo mundo, dispostas a doar a sua vida por essa cidade. Public security is poised to be the hot button issue of this year's election, and Ms. Amaral has already put it front and center in her candidacy. O primeiro ponto é entender quando eu digo que a gente não pode olhar, ah, essa solução é de esquerda ou é de direita, mas vamos ver o que tem de melhor para você colocar. Eu acho que o campo progressista historicamente falha muito ao apresentar soluções para a pauta de segurança pública, perde de WO. Porque se quer, faz o debate. E essa não vai ser minha postura. Eu quero ter um comprometimento com a pauta de segurança pública, o que eu acho extremamente importante. Quem diz que é importante não sou eu, é a população, é o que a gente está vivendo. E para mim tem uma coisa que está ficando muito forte. Eu, a vida toda, andei de ônibus, andei sozinha à noite. Para mim não é uma novidade que nossas meninas e mulheres se sentem muito inseguras à noite num ponto de ônibus, etc. Mas eu nunca tinha me sentido insegura dentro de um carro, ao meio-dia, numa rua cheia. Como eu me senti, me senti semana passada, quando sofri uma tentativa de assalto, que o cara deu um soco no vidro e aquilo tudo explodiu em cima de mim. Então a gente está realmente em outro patamar de insegurança. E eu acho que a gente não tem opção de não tratar essa como a pauta principal. Porque eu estou aqui lutando por emprego, renda, educação, mais oportunidades. Mas se você não está seguro para ir para o seu trabalho, Roubaram um bilhete único da minha mãe faz algumas semanas no ônibus. Toda semana alguém me traz um relato de um assalto na, no ponto de ônibus, 5 da manhã. Não é só quem está num carro no centro de São Paulo que está inseguro, é todo mundo. E aí, todo o resto que a gente fala, e se você não está seguro para ir e vir, se você não está seguro para fazer um curso para trabalhar, não serve de nada. E aí, quando eu digo que a gente pode pegar as melhores ideias de um lado e do outro, tem muita coisa que uma prefeitura pode fazer a nível municipal. Olhando, talvez, uma coisa que a direita, não no Brasil, mas lá fora, é, fez um pouco melhor, que é você entender que naquele território os esforços têm que ser combinados. Não me lembro de nenhuma experiência aqui em São Paulo em que o prefeito tenha feito reuniões semi, mes, é, desculpa, semanais ou mensais, colocando o subprefeito, convidando os comandantes das diferenças polícias, trazendo a guarda municipal para falar: olha, vamos atuar juntos nesse território. E aí, tem muita coisa de segurança pública que é sabida já. Os crimes acontecem no mesmo local. A gente tem toda uma rede de câmeras públicas e privadas que não é utilizada. Se a gente coloca os atores para trabalharem juntos, se a gente usa o mínimo de inteligência para chegar antes do crime acontecer e não depois, como a gente chega sempre aqui. Se a gente olha uma experiência que é muito reconhecida, que é a de Nova York, que é você tratar dos dados com todo mundo que é responsável semanalmente, fazendo aquele compromisso. Me parece que essa deveria ser uma das prioridades na agenda do prefeito ou da prefeita, e não só lavar as mãos e falar, ah, mas a prefeitura não tem nada a ver com a pauta de segurança pública. A população não quer saber disso. A população não mora no, no Brasil ou não mora no estado, a população mora na cidade de São Paulo. E ela quer que você cuide da situação dos estupros que bateu recorde, dos roubos que estão batendo recorde por aí vai. E aí tem uma outra coisa, também sem ter preconceito com as ideias que vêm do campo progressista, várias políticas de prevenção que a gente sabe que no médio e longo prazo, se você está reprimindo o crime, se você está atuando antes dele acontecer, também vão surtir efeito. Abrir a escola de final de semana e à noite, programas robustos de educação em tempo integral, curso técnico, programas de esporte, iluminação. Tão difícil arrumar uma lâmpada quando ela quebra aqui em São Paulo. A gente é, é nesse nível, sabe, que a gente está de gestão. Podar uma árvore, e aí tem muitas coisas que é você cuidar da cidade. But policing in Brazil requires coordination between municipal, state and federal governments and Ms. Amaral believes that she is best positioned to make the bridge between Lula on the left and the right -wing São Paulo governor Tarcísio de Freitas. Se a gente fala do maior problema que a gente está enfrentando hoje, que é o problema de segurança pública, eu não vou ter preconceito de pegar as boas ideias da esquerda ou da direita, eu não vou ter problema de sentar com o governador de São Paulo e com o presidente da República para falar, a gente vai dar uma solução para isso e então aproveitando esse gancho um, em termos de sentar com o governador como que é a sua relação com Tarcísio de Freitas e como você avalia a gestão dele até né, esse momento eu tenho uma ótima relação com o governador Tarcísio tenho uma ótima relação com o presidente Lula e eu acho que esse é um diferencial meu nessa disputa quando a gente fala de município deveria ser em todos os níveis mas aqui especialmente tem pouco espaço para birrinha tem pouco espaço para briguinha porque são muitos problemas que requerem todo mundo remando na mesma direção. Então, eu acredito, inclusive, que por ter esse trânsito tão bom no governo estadual e no governo federal, a gente vai conseguir resolver muitas coisas hoje que só se bate a cabeça. E aí, dando dois exemplos: na pauta de segurança pública, o prefeito, literalmente de São Paulo, recusou a ajuda do governo federal para atuar na Cracolândia, sendo que tem ali um problema grave de tráfico de drogas. A gente viu o governo do estado e a prefeitura batendo cabeça e movendo a Cracolândia para diferentes lados sem conversar inúmeras vezes. Quando a gente fala da pauta de transporte, todo mundo prometendo tarifa zero. Você não consegue fazer tarifa zero no transporte sem trazer o metrô junto, que é do governo estadual, sem trazer recurso do governo federal. E aí a gente viu o que aconteceu. O prefeito colocou a gratuidade do transporte no domingo, no dia seguinte, o governador aumentou o preço do metrô. É isso que acontece quando você está no executivo para resolver problema e você não dialoga. Não dialoga por ciúme, não dialoga por incapacidade, não dialoga por birriga ideológica. Visibly the city of São Paulo has changed a lot since the pandemic, particularly with regard to its ever-growing homeless population and the city center's crackola, the open-air crack cocaine market that has plagued the city for decades. Mayoral candidates in São Paulo always have their own ideas and promises to tackle these recurring problems. A, Ms. Amaral is no different. a Cracolândia é o maior exemplo, mas a gente vê hoje nas periferias, inclusive há quatro ruas da minha casa, cenas de uso também de drogas. E tem um outro que é a, a questão da população em situação de rua. E eu trago os dois simplesmente porque eles compartilham da complexidade. Se a gente escolher apenas um tema e dizer que esse tema vai resolver, a população nem acredita mais, porque tanta gente prometeu e não fez. A gente tem um problema muito grande de saúde mental na cidade. A gente tem hoje inúmeras pessoas que estão na rua ou estão numa cracolândia porque tem uma dependência química não tratada, porque tem um transtorno mental não diagnosticado. E se a gente não olhar para essa questão de saúde, todo o resto que se tem de fazer não funciona. Emprego, renda, habitação para alguém que está doente e não tem essa doença tratada é só um paliativo. Então, o primeiro compromisso é esse: a cidade de São Paulo não leva a sério a questão dos transtornos mentais, a dependência química, e a gente vai levar isso a sério. Desde olhar para a criação de leito, para a prevenção que tem que acontecer na adolescência, para a intervenção quando o um problema surge, para só para alguns exemplos. Tem uma questão também de crime. A gente tem hoje a Cracolândia, usando esse exemplo. Como local de escoamento de roubos, como local de encobertamento de crime. E aí, se você recusa a ajuda do governo federal, não faz um trabalho combinado com o governo estadual, que tem também essa capacidade de enfrentamento, fica maravilhoso para quem quer fazer o que é de pior no centro de São Paulo: prostituição, escoamento de roubo, tráfico de drogas, só para dar alguns exemplos. Então tem um problema de segurança também. E aí, ao redor disso tudo conectado, tem um problema de habitação. De famílias que foram despejadas, tem um problema de falta de emprego, de quem perdeu seu emprego na pandemia, tem um problema de falta de oportunidade de educação. Então, qual é a melhor resposta que você pode dar? Seja para uma Cracolândia ou para uma pessoa, para uma família que está em situação de rua. Entender o que levou aquela pessoa ali. Entender qual deve ser a melhor resposta. De novo, a família que está na rua porque perdeu sua casa, uma habitação é a primeira coisa que você tem que fazer. Alguém que está ali há três décadas porque está doente. Olhar para a saúde dessa pessoa tem que ser a primeira coisa e com crime não se negocia. Crime tem que ser enfrentado e a minha proposta é ter essa conversa com a população, até porque eu acho que a população está cansada de ouvir que alguém vai resolver, de ouvir que uma bala de prata vai funcionar e ver que a situação só piora ano a ano. O Datena, ele acaba de se filiar ao PSB, foi um convite meu, do presidente Alckmin, do presidente Siqueira, do nosso PSB, do ministro Márcio França, porque, por algumas razões. Acho que a primeira delas, como eu falei no começo, esse é um projeto popular, esse é um projeto que vem para dialogar sobretudo com as pessoas que estão na ponta, sem esperança, sentindo medo, e o da é uma das figuras mais populares que existem no nosso país hoje. E esse é um projeto comprometido com a pauta de segurança pública. E essa é uma questão, apesar dele não ser um especialista, assim como eu não sou, essa é uma questão que é muito cara para ele. Então, como alguém que é popular, que tem comprometimento com uma das principais pautas desse projeto, que dialoga, ele foi convidado para vir para o nosso PSB, para esse projeto. Super bem-vindo, super bem-recebido. E aí, ele querendo, tem sim tamanho para ser vice, mas essa é uma conversa que eu e ele teremos no ano que vem. E isso vale, inclusive, para os partidos que farão parte da coligação. O momento agora é de conversar com todo mundo, obviamente que há limites nesse todo mundo, mas conversar à esquerda, conversar à direita e ver quem topa construir um projeto que seja realmente de mudança. There's a long way to go before we find out who will be the next mayor of São Paulo. But for Tabata Amaral, the path is already clear. Struggling in the pose at this early stage, she will need to claw back the difference and book a place in the runoff. And there, against a left or right-wing candidate, she stands a significant chance of winning. Eu quero, Deus abençoe o povo votando ser prefeita por oito anos. Eu não vejo São Paulo como um trampolim, como vários dos meus colegas vêm. Eu quero trabalhar 18 horas por dia, sete dias por semana, e eu sei que é isso que se precisa para cuidar de uma cidade. E eu tenho disposição de fazer isso. E dá os melhores anos da minha vida, que são justamente esses. E aí, a segunda resposta é que a gente não faz nada sozinho, nada da vida. Talvez por ter essa disposição para o diálogo, para o trabalho, eu reúna condições de trazer o melhor time, de trazer as melhores ideias. Estou absolutamente convicta disso, porque eu sou a única pessoa hoje na disputa que vai trazer boas pessoas da esquerda, boas pessoas da direita, pessoas mais novas, pessoas mais velhas, para de fato resolver esse tanto de problema. Então essas são as respostas que, que eu dou, e aí quem tem que avaliar se faz sentido ou não é a população. Did you enjoy watching this video? Let us know what you think in the comments. And remember to like and subscribe to our channel and share it with your friends and co-workers. And if you like our videos, you should consider supporting our work by subscribing to the Brazilian Report, choosing any plan for just $1 for the first month. As a subscription based business, readers are very important for us. But if you're not thinking of subscribing to the Brazilian Report just yet, there is another way to support our work. Quality journalism takes a lot of hard work. And coffee, lots of coffee. And you can support us by donating a cup of coffee on our Buy Me a Coffee page. And you can even get exclusive content and perks by becoming a member of our Buy Me a Coffee community. Join now and get a special shout out on our Explaining Brazil podcast, a question answered by our newsroom about Brazil or Latin America every month, or even our special Brazilian culture newsletter available on our Brazilian Insider membership tier. For us, it's not just about coffee, so go to buymeacoffee.com forward slash Brazilian report and support our work. It's really important for us. Thank you. You can find links and references in the description of the video. See you in the next video.